Oi, gente, tudo bem? Aqui é Samara Lourenço, está começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Obrigado para você que está aqui me assistindo novamente. Obrigado para quem chegou de paraquedas. Se ainda não se inscreveu, se inscreve, que é muito importante, deixa o like, tá bom? E vou começar mais um vlog aqui para vocês e espero que vocês gostem, tá bom? Vamos lá pro vídeo. Vassoura, situação já. Mas vamos lá. Para vocês aqui, como tá o dia de hoje? Hoje é quinta-feira, tá bom, gente? E vamos lá varrer esse muro. Gente, tô aqui na cama, mas a Luizinha, o feijão tá de molho. Vou já colocar no fogo e lavar a louça. Aí dei um banho em Elvira, lavei meus pés, que sujou, varri lá o muro. E Elvira tá ali. Dentro do meu guarda-roupa, vocês acreditam? Vai acabar com as portas, com as trombadiças. Só que enquanto não colocar as fechaduras na porta, ela não sossega. Porque mais que a gente coloque pano, ela empurra. E entra, ó. Né, Elvira? Uma danadinha, gente, essa menina. Sabe uma pimentinha? Então, pronto, Elvira é uma. Já correu pra sala de novo. E tô passando aqui meus vídeos pra ver como ficou. Porque depois que eu libero pra vocês, eu sempre assisto. Pra ver o que eu posso melhorar. Também vocês podem estar comentando nos comentários o que eu posso melhorar mais pra vocês. Na qualidade da imagem, na qualidade do conteúdo, tá bom? Indo lá na feira e vou gravar algumas coisinhas pra vocês. Não vou gravar tudo porque eu tô só indo eu e Darlizinha, tá bom? Aí não dá pra gravar tudo. Vou fazer umas comprinhas, algumas coisas que tá faltando aqui. E quando chegar em casa eu mostro pra vocês. Vamos lá comigo? Vamos? Comprando o alho, tá aqui o alho, agora eu vou sair. Vamos. Gente, comprei aqui, ó, já o porco e alho. E agora eu vou comprar as verduras. R$ 1. Esse aqui foi dois. R$ 2. Esse molhinho aqui foi dois. Esse molhinho aqui foi dois. Aí vem tomate, cebola, cenoura, pimentão. Esse aqui foi 3 e essas bananas aqui foi 2, vem um saquinho. Aí o coentro foi 2 por causa do pimentão só. Isso aqui foi 2, R$ 2, R$ 2. E eu já guardei as frutas, as verduras, na verdade. A ovelhinha tá ali já bagunçando. E falta aqui organizar as frutas. Eu tô higienizando e colocando aqui.
delegado. A gente já almoçou. Tô aqui colocando a Elvirinha pra tirar a sonequinha dela. E Darlizinha tá terminando de almoçar. Flávio tá lá no quarto. E eu vou gravando mais pra vocês, tá bom? Head in the clouds.